7 passos para melhorar a sua noite de sono. Com o aumento do estresse, dependência de telas e pressão social para fazermos sempre mais, o aumento de pessoas com problemas em dormir e dormir bem tem aumentando consideravelmente ao longo dos anos. Poucas horas de sono e baixa qualidade do sono, isto é, sem passar por todas as fases do sono, e dormir profundamente durante pelo menos 7 horas, contribui para problemas de humor e desempenho no geral, além de baixa imunidade. Dormir bem é fundamental para o bom funcionamento do nosso organismo no geral. Aumenta a capacidade de queimar calorias, baixa a pressão arterial, melhora a memória, entre muitos outros benefícios para uma vida mais saudável. Aqui ficam 7 passos para ajudar você a melhorar as suas noites de sono. 1. Acorde à mesma hora todas as manhãs. Dessa forma, você está trabalhando com seu ritmo circadiano, seu relógio biológico, e dizendo a ele quando ser ativo, descansar, curar e se equilibrar. Ao definir seu alarme para tocar exatamente no mesmo horário todas as manhãs, incluindo fins de semana, você está sinalizando claramente ao seu corpo que pode fazer e quando. Isso inclui aquele sono profundo e delicioso que você ansiava. 2. Dormir o suficiente. Com base na hora em que você ajusta o alarme pela manhã, descubra quantas horas você precisa dormir para acordar sentindo-se bem. 7 a 9 horas costumam ser adequados para a maioria das pessoas. Portanto, se você acordar às 7h30, tente dormir às 23h30 e sinta-se à vontade para experimentar o que achar melhor. 3. Crie uma rotina noturna. Depois de saber quando vai dormir e a que horas vai acordar, você está pronto para criar sua rotina noturna. Defina um alarme para lembrá-lo de começar a desacelerar. Quer seja 30 minutos para ler um livro, uma sessão suave de yoga ou um banho quente noturno. Você começará a associar diretamente sua rotina de dormir com o sono. 4. Fique sem comer por pelo menos 3 horas antes de dormir. A digestão consome uma quantidade surpreendente de energia. Então, se você vai para a cama com a barriga cheia, o foco principal do seu corpo não será um sono profundo, será digerir a comida. Além disso, a digestão aumenta a temperatura do corpo, o que é exatamente o oposto das condições que seu corpo necessita para descansar. A temperatura do seu corpo deve cair naturalmente conforme a hora de dormir se aproxima, preparando o caminho para uma boa noite de sono. 5. Fique longe de estimulantes, à tarde e à noite. A cafeína, encontrada no café, chá, erva mate e muitos refrigerantes, pode ficar facilmente na corrente sanguínea por até 6 horas. Estudos mostram que consumir cafeína 6 horas antes de dormir reduz o tempo total de sono em uma hora inteira. E sua bebida preferida? Isso pode fazer você adormecer mais rápido, mas não se engane, seu sono sempre será mais leve e de menor qualidade quando tiver álcool no sangue. 6. Diminua as luzes. É preciso desligar as luzes, principalmente luzes azuis. Isso ocorre porque as luzes azuis de seu telefone, laptop e televisão acionam diretamente os produtos químicos que despertam o seu cérebro e suprimem a melatonina. A melatonina é o hormônio que nos leva a um sono profundo e restaurador. Portanto, desligue seus dispositivos pelo menos uma hora antes de dormir. 7. Exponha seus olhos à luz solar matinal. É tão importante obter exposição solar pela manhã quanto dispensar a luz à noite. Dessa forma, seu corpo saberá que é hora de acordar, sincronizando seu ritmo circadiano, mesmo em dias nublados. Seguindo estes passos, você certamente terá boas noites de sono e uma vida mais saudável e feliz. Somos uma gota num oceano de gente. E cada gota conta. Textos que ajudam a refletir. Receitas e dicas que ajudam a cuidar da saúde. E muito mais informação, pensando em ajudar você a ser mais feliz. Pois pessoas felizes fazem o mundo melhor. Visite o blog A Gota e as mídias sociais, todos os links estão na descrição do vídeo. Gratidão. Namastê.